Olá Santa Catarina, eu sou o Dr. Luide, diretor da Oral Sim, e hoje meu recado é para você de Lages e Região. Em janeiro, a nossa nova unidade aí pertinho de você. Te convido a conhecer a nossa estrutura e também sobre os procedimentos de implantes dentários e a parte estética com lentes de contato dental e facetas em porcelana. Entre no site e agende agora mesmo a sua avaliação. Oral Sim, sua referência em implantes dentários, e agora em janeiro, também em Lages.